Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Bin, trazendo mais um desafio de montagem de elencos. Dessa vez nós vamos fazer os países híbridos. Esse desafio será dividido em 4 vídeos e nesse primeiro vídeo nós abordaremos o desafio quadra. Vamos lá então! Então, dando uma repassada nos requisitos desse desafio, nós precisaremos ter 4 nacionalidades diferentes, no máximo 3 jogadores do mesmo país. A classificação geral do time tem que ser no mínimo 75, precisaremos ter no mínimo 4 jogadores raros e o entrosamento do time tem que ser no mínimo 80. Bom galera, como vocês podem ver, não existe nenhum requisito dizendo que a gente não pode usar jogadores da mesma liga. Então facilmente eu posso montar com 11 jogadores da mesma liga que eu vou atingir o entrosamento que eu preciso. Eu vou repassar agora para vocês meu time para vocês dar uma olhada como ficou. No gol, Andujar. Meus 3 zagueiros são Mori, Fernandes e Williams. No meio pela direita eu usei um lateral direito, o Ward. No meu meio de campo eu usei o médio direito, que é o Moutinho. E outro eu usei o Hansen. No meu meio esquerdo eu usei o Hedmond. No meio eu usei o Neon. E a minha dupla de ataque foram Volks e Ings. Então tá na mão, mais um desafio completo. Agora só pegar a recompensa. Recompensa na mão, pacote ouro premium de jogadores. Muito bom. Então era isso galera, espero que vocês tenham curtido esse rápido tutorial. Fiquem no aguardo que o mais rápido possível eu trago os 3 desafios que faltaram nos países híbridos. Não esquece de curtir, compartilhar, assina o canal, clica na sinetinha para receber nossos vídeos em primeira mão. Muito obrigado e até a próxima, valeu!